Fala galera do bem, bem-vindos a mais uma entrevista aqui do Papo Binário, um programa de entrevistas aqui que traz gente que você nem esperava, né? direto aqui, só surpresas boas nessa sequência, de, nessa rodada de entrevista. E hoje eu estou aqui com o Robson Borges, beleza cara? Beleza, obrigado pelo convite, é uma satisfação estar aqui contigo. É uma satisfação para mim também estar aqui na sua frente. E ter você aqui no programa de verdade. De verdade você sabe disso. É, bom, Robson Borges é especialista em cibersegurança. Vou deixar ele falar um pouquinho né, sobre o que ele faz hoje. Conta aí pra gente. Perfeito. Eu atuo, na verdade, na área de cibersegurança há pouco mais de 10 anos e acabei crescendo, de certa forma, na área e... Hoje eu considero aí como especialista em cibersegurança, acabei passando por algumas situações que me colocaram nesse posto. Bom. Mas eu sou um especialista improvável. Eu estou aqui hoje, improvável. graças a algumas pessoas e algumas coisas que aconteceram na minha vida. Então já vamos começar a entender isso aí. <laughs> né? é, hoje, só para só dar um, um panorama, você trabalha. É... Em uma, numa empresa de, de segurança, fornece serviço de segurança e você faz exatamente o que, Robson? É, hoje eu atuo como Systems Engineer na Fortinet. Tá. Uh, acabei vindo de algum tempo na, na Trend Micro, hoje eu estou na Fortinet e eu ajudo a fazer uma venda consultiva para os clientes, entender o cenário que eles têm, os desafios e, baseado naquilo que eu identifico, eu sugerir tecnologias para poder proteger aquele ambiente. Então, essa, essa função, né, esse, esse profissional, essa profissional tem que conhecer bem é, as, as questões de segurança que os clientes venham a ter, é, e também os produtos da própria empresa, talvez até dos concorrentes também, para saber o que, que né, como, como conversar aquilo ali, é, para saber como melhor encaixar aquilo dentro do ambiente que já existe lá no, no do cliente. Exato. E, e aí você mesmo vai lá e instala ou não? Não, nesse caso é um, uma venda consultiva para entender esse desafio e, após a venda, a equipe é orientada para fazer aquela implantação. E aí pode ser através de um parceiro, pode ser através do próprio fabricante com um professional service, por exemplo. Uhum. Mas é um passo a passo. Mas aí você que define ali junto com o cliente o que, é que vai entrar e onde e com que tipo de configuração. Ou seja, se você vacilar. Depois lá o negócio vai, vai sair tudo errado. Né? Provavelmente não vai funcionar no Exato. futuro. Exato. Você então. tem uma função super importante aí, né? Exatamente. Né? Quanto mais preciso for a pré-venda, mais adequada vai ser a solução no ambiente do cliente. Perfeito. Agora eu quero entender. Por que, que você né, se, se colocou aí como um especialista em segurança improvável? É, eu sou filho de carpinteiro e um assistente administrativo. Eu moro, morava no interior da Bahia, né, em São Francisco do Conde, e eu não tinha nenhuma perspectiva de atuar na área de cibersegurança, na área de TI, de certa forma. Meu primeiro computador, para você ter ideia, era de madeira. Meu pai é carpinteiro, então a gente não tinha de fato um computador em casa e eu não tinha uma referência de pessoa que atuasse com computadores. E assim por diante. Meu primeiro contato foi um curso de, de informática que a minha madrinha tinha e ela acabou me colocando, me apresentou ali o Windows 98, o Windows XP. Isso que lá na, na cidade que, que você na São minha cidade, Francisco? São Francisco do Conde. Lá na cidade você fez esse curso? Isso. E ali foi o meu primeiro contato. Eu só fui ter um novo contato com o TI quando chegou o momento de escolher uma educação de qualidade, né, que era fazer escola técnica, o CEFET na época. E eu tinha que escolher entre TI e eletromecânica. Uhum. Eu não tinha carro, não tinha computador. <laughs> então eu já tive contato com computadores e eu falei: ó, oh, tenho mais facilidade com TI. Então não era algo que eu gostava. Era uma coisa ou outra. Você não tinha a referência? Nenhuma. Não acompanhava quem era de TI, nada do tipo? Não, não, não sabia nem o que era a internet naquela época o que, né? você tá, o que você falou de computador de madeira você diz é uma uma, uma réplica uma, uma coisa réplica de, no, de enfeite assim exatamente é. não funcionava de fato Sim. e então eu tinha que escolher e aí foi no cefet que de fato eu tive essa referência era onde eu tinha computador e aí eu comecei a aprender na escola técnica e levar para minha cidade e eu dava aula de informática então o que eu aprendia na escola eu ensinava como como professor mas eu não tinha tanta tanta experiência assim eu ensinava para quem sabia menos você pegava o que você pegava passava né? jovens adultos é, crianças senhoras enfim eu ensinava isso e foi aí que eu comecei a gostar da área e aí eu queria crescer na uhum. área foi quando eu comprei meu primeiro computador com cem reais que eu tinha que eu tinha juntado era um computador enfim velho e aí eu tinha o, o monitor dava choque eu só fui descobrir o perigo daquilo muitos anos depois. Então, montei meu primeiro computador ali, com 100 reais que eu tinha. Era lento, mas era o que me ajudava a estudar uhum. no, no Cefet. Então, aquilo ali me deu uma base. Eu, eu estava lá muito mais pela educação de qualidade, que era a educação federal. Uhum. Então, tinha uma estrutura muito melhor, do que pela TI em si. Mas eu fui gostando do Sim. assunto, e foi quando eu entrei na área de rede de computadores por conta também de um trabalho que um professor tinha passado, eu comecei a curtir e, e trabalhar naquela área. Então, realmente não tinha nenhuma referência para gostar de TI, para saber o que era. Caramba, cara, a importância de... Eu fico pensando quando você fala. Eu nem nem a gente nem continuou ainda. Estamos no início. Mas eu já fico pensando na importância de coisas como, por exemplo, ter as escolas nas cidades, ter as aulas, ter os professores. Porque senão talvez você não tivesse conhecido isso. Exatamente. A, a educação sempre esteve presente na, na minha casa. Né? E meu pai, apesar dele não completar nem o primeiro grau, ele sempre reforçou a importância da, da educação. E ele tem um lema que é, é: fé em Deus e pé na tábua. E usando a educação como isso. Então eu acabava fazendo muitas contas dentro de casa ali que meu pai passava. Apesar dele não saber realmente ali química, biologia e tal, mas ele dava uma educação a base muito boa para gente e, e isso eu levei para mim a educação como ponte de fato para chegar onde eu queria maravilhoso, maravilhoso e aí como é que você a gente está aqui em São Paulo, né? Como é que foi essa? Porque assim você estudou TI e tal, eu te conheci na Bahia, em Salvador, né? Então você já tava fora São Francisco do Conde se jogou lá para Salvador, viu alguma oportunidade lá, já caiu? Como é que foi essa essa mudança aí? É, essa educação de qualidade que eu tive no Cefete me possibilitou ter uma nota muito boa no Enem. E aí naquela época, de novo, né, Eu não tinha condição de pagar a faculdade. Então era faculdade pública ou ganhar uma bolsa. E no meu caso, eu fiz a, o Enem e tirei uma nota muito boa. E aí, eu consegui uma bolsa de 100% pelo ProUni. E aí, eu comecei a cursar a rede de computadores. Então, eu saía da minha cidade todos os dias, né ia para Salvador, fazia a faculdade e voltava. Então, era. Ah, durante, você ficava nesse bate-volta aí? Durante um tempo. Quanto tempo em Salvador, São Francisco do Conde? Uma hora e meia, mais ou menos. E aí, fazia esse trajeto todos os dias, até que eu encontrei, através do que hoje chamam de networking, mas o relacionamento. <laughs> Conhecendo uma professora que me indicou para um estágio, e eu fiz o estágio numa escola em Salvador, e aí eu ficava mais tempo na cidade, e era pior, porque eu saía muito cedo e voltava muito tarde. Uhum. Mas depois eu conheci a Tecnoativa uh, com a Andréa, e foi quando eu comecei realmente na área de, de cibersegurança. Então, nesse momento, eu gostava de rede, estava fazendo a faculdade. Mas uh, a área de cibersegurança foi apresentada pela Tecnoativa. Tentei entrar a primeira vez e eu fui negado, negado entre aspas, porque eu morava em outra cidade. Sim. E aí eu falei para ela, né, eu vou, eu vou trabalhar aqui nessa empresa. <laughs> eu voltei alguns meses depois, porque outra pessoa tinha pego a vaga, acabou saindo depois. Alguns meses depois eu voltei e aí eu falei para ela, eu voltei e agora eu tô morando em Salvador. E aí, vamos <laughs> embora, né? Aí não tinha para onde correr, a gente conseguiu. Eu consegui uh, entrar na Tecnoativa. Que legal! E foi uma escola fantástica, principalmente pela ideia da excelência. Uhum. Ali foi onde eu aprendi a excelência na minha carreira. Então, cada momento eu ia pegando uma uma lição. E nesse momento eu aprendi a entregar tudo com muita qualidade. E mesmo a ideia de fazer como um alfaiate, né, como um artesanato. Sim. E eu fazia as coisas com muita qualidade. E um segundo aprendizado que eu tive lá foi a importância da certificação para o profissional, para ser apresentado como profissional. E a Tecnolativa me deu muita base também para tirar certificações. Eu tirei algumas naquele período. E foi aí que despertou a minha vontade de estudar ainda mais dentro da, da área de cibersegurança. E eu. Não ficava só no, no investimento que a Tecnote vou fazer em mim. Uhum. Eu juntava o meu dinheiro para tirar outras Mais certificações, certificações que eu queria. Uau. Deixa eu entender uma coisa. porque Me corrija se eu estiver errado, mas você falou que hoje né, você trabalha como Sales Engineer, você faz todo a, a, o design ali, né, escolhe o que, que vai e o que, que não vai, tal negocia aquilo, sabe as tecnologias e alguém vai lá e implementa. Na Tecnotiva, quando você estava lá antes, era você que. Você fazia isso para outros fabricantes, certo? Você ia lá e implementava, não era isso? É, sendo uma consultoria que acabava pegando muitas áreas, muitos fabricantes, então aprendia o pré, uhum. então como criar arquitetura, a implantação, então a gente implantava você também. Você chegava lá e estava um pouco do outro lado. E o suporte. Sim. Então fazia as três coisas. Ah, o suporte também. Também. Então a gente acabava pegando os problemas tanto da pré da implantação e da pós então, de vários fabricantes diferentes que me parece uma escada natural eu sei que certamente existem pessoas que trabalham como vocês, engenheiros, que sei lá já começaram aí mas mas Sim. me parece uma escada interessante de né é, é, se a pessoa que implanta né o que o seja engenharia desenha a implanta conhece a peça presta suporte e depois passa a, a para esse cargo você considera isso uma como se fosse uma promoção assim? Sim, acaba sendo porque quando você faz tudo e depois você passa a fazer uma parte daquilo, você se torna especialista naquilo. Tá. Mas eu considero fundamental essa primeira etapa de fazer as três, uh, tanto o pré, a implantação e o pós, porque você cria empatia. Então, você sendo pré venda, você sabe que se vender alguma coisa, se criar uma arquitetura impossível de ser entregue quem vai fazer a implantação, quem vai fazer o suporte, vai ter dificuldade. Uhum. E você, tendo passado por aquilo, você cria empatia. Então, você sabe, não vou fazer isso porque lá na frente, a pessoa que vai implantar, que vai dar suporte, vai ter dificuldade. Então, essa empatia, a gente acaba aprendendo disso. Que legal. Cara, você é um engenheiro de uma multinacional grande, né? forte, com o oh, perdão da <laughs> brincadeira do nome. É, ficou quantos anos na Trend antes? Quase quatro anos. Quase quatro anos na Trend, que é uma multinacional, forte também. É, é uma carreira de sucesso, né? E você falou um, uma questão aí, né? Você falou dificuldade. Já dá para ver, né? Você falou, pô, interior da Bahia, né? Indo para Salvador estudar. É, consegui, né? Tive um, uma chance ali, aproveitou. Você teve chances, oportunidades que você aproveitou? Certamente estudou a beça para poder ter essa nota no Enem, para entrar no Cefete a prova também, né? Também. Pois é. Então não, não nada veio, né? Facinho não. É, e você veio para São Paulo? É, também. Cara, eu queria entender uma coisa assim. É, o que que o que, que você sentiu assim? Que que dificuldades você enfrentou, né? É, vindo né, tendo essa história né, da, do interior da Bahia é, sendo um, um, um homem preto que veio de uma da Bahia né, aqui em São Paulo é, falar com essas empresas aí grande entrar trabalhar nelas e tal teve alguma alguma dificuldade sim uh, e para mim o principal é a capacitação que eu tive que criar porque, quando a gente vem para São Paulo, saindo da, da região Nordeste como um todo, a gente sente muito medo de ser inferior aos uhum. que estão aqui em São Paulo, porque acaba criando esse, essa ideia de que São Paulo tem profissionais muito acima da média, e realmente tem, mas é, tem muita gente na média, muita gente abaixo também. Uhum. E aí a gente acaba criando esse estigma de que todo mundo em São Paulo é muito acima da média, e vem esse medo. Tamanho das empresas, querendo ou não, aqui em São Paulo é o centro é, comercial, centro financeiro é, do Brasil e acaba tendo um pouco desse medo. E quando eu vim para cá, a primeira coisa que eu fiz foi me capacitar melhor, mudar um pouco a forma que eu me vestia. Que querendo ou não, a forma que a gente se apresenta, essa foi uma outra lição que eu tive, faz com que a pessoa tenha uma ou outra percepção nossa. Então eu tive que mudar a forma que eu me vestia e tive também que melhorar o inglês, tive que aprender de certa forma, criar um repertório para chegar aqui e me apresentar melhor. E aí, respondendo a sua pergunta, sim, teve muito preconceito no início e um preconceito na área primeiro, porque querendo ou não, você vindo da Bahia, a questão do sotaque, acaba tendo muita muita discriminação aqui aqui em São Paulo. E eu tive que desconstruir isso através da minha capacitação. A partir do momento que eu abria a boca, que eu começava a apresentar, que eu mostrava quem eu era, aquele preconceito, ele começava a cair por terra. Então, tudo que eu fiz, que eu me preparei para chegar aqui, uh, me ajudou a quebrar um pouco desse preconceito. Quando, e aí, falando a questão racial, que me marcou muito, uh, quando eu fui no mercado ali na Vila Mariana, que era onde eu ficava aqui em São Paulo durante o tempo que eu morei, que é uma, uma região elitizada, e eu fui no mercado e algumas vezes eu fui seguido dentro do mercado pelo segurança então a gente se sente muito incomodado porque se fosse outra pessoa uma pessoa branca provavelmente não estaria passando por aquilo e aí na terceira vez que aconteceu aquilo eu fui até o segurança eu falei com ele ó oh, eu venho aqui toda semana eu não sei se você me conhece mas eu venho eu tô aqui tô aqui toda semana e eu compro aqui no mercado então é Ruim para mim ter essa situação de você estar tá me seguindo sempre. Então, se você não me conhece, provavelmente da próxima vez que eu vier aqui você vai lembrar de mim. E realmente aquela foi a última vez. Então, é ruim a gente chegar num ambiente e de negro só ter a gente e o garçom, por exemplo, as pessoas que servem. Então, eu senti um pouco isso aqui em São Paulo. Mas, de novo, à medida que a gente vai se capacitando e sentindo que está crescendo na vida eu tinha vontade de cada vez mais estar nesses lugares e mostrar que eu estava ali. Eu não queria fugir, eu não queria sair dali, eu queria mostrar que eu estava ali, que eu era o negro no ambiente, mas que eu podia consumir, que eu podia estar ali de fato. Então assim, tudo isso foi capacitação, a forma que eu que eu criei para me defender um pouco desse desse preconceito. E hoje através do relacionamento, das pessoas que eu conheci, eu já tenho um, um pouco mais de moral no mercado. As pessoas me conhecem um pouco mais aqui em São Paulo e é o que eu tenho feito aí na minha carreira. Você tem moral demais, cara. <laughs> Você tem moral demais, demais assim. É, eu fico bastante porque assim a gente não não sei lá, cara, não, não, não faz ideia, né? É por isso que que é, que é importante perguntar é, para a gente ouvir e, e saber, né? Porque eu imagino que nada disso tenha sido nem um pouco fácil. Né? Você teve que vencer. Bom, o desafio técnico de ler, de estudar, de, de, de aprender uma área que não é trivial já é, já é gigante. Aí você saiu da onde você estava acostumado. Né? Veio para essa cidade que, assim, São Paulo, quem não é daqui, já se assusta. Uhum. Por, por coisas como você comentou né o tamanho não sei o que tudo parece que é tudo muito importante e, e tudo gigante e você pequeno sabe você fica um negócio né parece que tudo te sugere uma inferiorização né é, e aí lidando com é, preconceito contra né se você vem de uma determinada região né do, do da Bahia enfim de algum lugar em São Paulo tem uma uma eu percebi né que eu, eu sou do Rio de Janeiro, vim, vim para São Paulo, né? E tal. Então, fui no Rio de Janeiro. Na, eu percebi que a galera que chegava lá da região, que era oriunda da região nordeste, né? É, muita gente é de Paraíba. Uhum. Todos. Sim. Né? Não, não que a pessoa fosse da, do estado da Paraíba, né? E, e aqui em São Paulo, é, baiano, né? Eu acho que não, não sei como é que que se, se, se isso ainda está assim continua tendo é. uma baianada ainda então, é. então isso é é, é é prova né de uma de uma ignorância de tentar encaixar né já pré né, um, um pré-conceito hum. mesmo né, de tentar fazer uma, uma coisa antes é, e, e você no meio né, em coisa como você falou você entrar em numa reunião entrar num restaurante né e você ser o, o, o único preto ali talvez enfim no meio daquela galera toda ali Cara, parabéns por tudo que você. Não, não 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 deveria, né? Eu sei que é uma coisa que não deveria ser assim. É, mas enfrentar isso é, exige o dobro, triplo, quádruplo, sei lá, do esforço de quem não precisa passar por isso. Exatamente. Acho que essa é a dificuldade para quem é preto hoje no em, em regiões majoritariamente branca. É justamente isso é fazer o trabalho dobrado. E aí você e eu tive que, que fazer isso, não? Né? Eu tive que estudar lá do, do da de rede de computadores. Eu tive que ser eu, fui o melhor aluno e por isso eu ganhei uma uma bolsa para fazer uma pós-graduação. Eu não sabia o que fazer de pós-graduação, né? E e eu fui escolher gestão de projetos. Ali eu comecei a pensar em como que eu construo um repertório na minha carreira, porque eu podia não usar a gestão de projetos naquele momento da minha vida, uhum. mas em algum momento eu ia precisar então fui para a gestão de projetos, consegui concluir depois que era um MBA, depois uhum. fiz segurança da informação que era de fato é, para me tornar especialista e recentemente eu descobri o valor que tem da comunicação e eu fiz uma pós em comunicação e oratória que legal que não tem nada a ver com a área mas que, que para mim era importante que eu me comunicasse bem porque no fim das contas em relacionamento é comunicação então eu consegui criar essa paixão por me comunicar e hoje eu acabo eu tenho, tenho essa missão de nas palestras nos eventos comunicar bem sobre a área que eu maravilhoso Robson maravilhoso cara porque eu, eu fiquei com a sensação aqui quando você falou isso que é assim ó cada vez que você faz isso Cada vez que você sobe num palco, né, vai dar uma palestra, isso se comunica desse jeito que você se comunica, que é muito bem. Obrigado. Né? É muito bem mesmo, é incrível. É, é mais uma prova entendeu? de que quem nasce em qualquer região, né? de que quem tem qualquer cor né? pode fazer. Né? É, é, é lugar né? de quem. Sim, em cima né? de um palco, sendo seu engenheiro uma multinacional, é lugar de preto, é lugar de quem nasceu na Bahia, é lugar de quem nasceu no Sergipe, em todos os lugares. Né? É lugar de quem. Tem, tem que ter né tem que ter então acho que é uma, uma inspiração e eu queria fechar com essa pergunta né? para quem está te assistindo aqui é, e, e tem uma história parecida com a tua ou enfrenta os desafios enfrenta desafios parecidos com os que você enfrentou e enfrenta que né, infelizmente a gente não está falando do passado só né Sim. isso não acabou é, que conselhos você você daria do que fazer e ou do que não fazer né, para ter sucesso nessa área? É, eu vou usar as palavras do meu pai, né? Fé em Deus e pé na tábua. É acelerar de fato, mas criando relações. E para mim, os mentores que eu tive, tanto dentro de casa, quanto as pessoas que eu conheci no mercado, você ter essa, esse apoio ajuda muito, mas depende muito mais de você. E o principal conselho que eu, que eu daria é crie repertório. Por mais que você acha que nesse momento você não vai precisar construa conhecimento, adquira conhecimento cada vez mais. Se tiver um plano, um plano de carreira, ótimo. Se não, adquira conhecimento máximo que você puder e sempre, sempre traga outras pessoas junto com você. Porque não adianta crescer sozinho. É né? importante ter outras pessoas crescendo junto com você, porque um apoia o outro. Maravilhoso, cara. maravilhoso. Bom. <laughs> é, é, Tô quase sem palavras aqui, de felicidade mesmo, cara. A gente. Eu, eu conheci você, eu estava na trend, você na Tecnotiva na época, né? E foi uma alegria, a gente né, se deu muito bem ali, trocou muita ideia. É, depois eu tive o prazer de você, é, ver você entrando na, na trend e, e o prazer também né, de, de ver você é, indo para uma oportunidade. É, que você considerou melhor, mais legal e tal. Enfim, é, de, o prazer de assistir a ascensão na, da, da tua carreira, assim, né? Por, pelo que. Ultra merecido, lógico. Obrigado. Lógico. Então, para mim, é uma alegria. Obrigado, obrigado por essa entrevista. Espero que você tenha gostado, você que está assistindo ou ouvindo a gente. É, e que se inspire, né, que o Robson está aí para provar que, cara. Lugar de preto, lugar de, quem é da região nordeste é onde eles quiserem. É né? onde quiser. Né? E a gente só tem que fa buscar, facilitar, se puder fazer alguma coisa, e aprender. E aprender. Né? Não tem nada para falar. Mas... Valeu, mano. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado. É nóis. Nice. Valeu. Fica com essa.